Ajudar em uma causa já é bom, mas no domingo a ajuda vai ter sabor de churrasco, na 35ª Festa da Paz de Rio do Sul. Mais de 2 mil cartões já foram vendidos e o espaço está sendo preparado para o evento. A gente gostaria que a comunidade estivesse aqui conosco Para comprar essa causa da Pai Que é uma causa muito nobre Nós temos um espaço reservado para isso Que a gente já está preparando Então será realmente uma grande festa E o diferencial para nós Hoje para a comunidade, nosso filé É um filé que não é um filé é somente Um filé e pão e maionese Ele traz uma salada que eu fiquei encantada Pela salada que a nossa é, Pessoal da Casa Amizade está programando Então realmente será uma festa assim Muito boa, muito importante e de uma grande causa. Mas o cartão também poderá ser adquirido no dia. Os cartões estão sendo vendidos por R$ 70. Reais. E a gente colocou mais agora para as pessoas poderem vir aqui. Muitas pessoas compraram o filé e no dia recebem uma visita, um amigo, pode trazer junto que a gente vai ter o filé aqui para vender também, para poder integrar o maior número de pessoas. O filé poderá ser levado para casa ou consumido no local, mas o desejo dos organizadores é de que as pessoas fiquem para a confraternização para poder apreciar um delicioso buffet de saladas e aproveitar outras atrações. Porque para levar para casa determinada salada não dá em função do manuseio dela, mas aqui nós vamos ter assim um diferencial. É como eu falei, a parte da, da alimentação nós vamos ter brinquedo inflável para as crianças, nós vamos ter música ao vivo, vai ter a nossa cerveja para as pessoas que gostam de se um pouco. Então realmente é uma festa com diferencial. Vamos ter uma barraca de açaí, vamos ter sorvete, é, pescaria, então vai ser uma festa diferenciada mesmo. E a festa inicia já na preparação, com professores e alunos decorando o espaço no dia, com a confraternização com a comunidade e depois utilizando os recursos arrecadados para tornar a Pai um espaço ainda melhor para todos que convivem aqui. O grande objetivo da festa é trazer um, um, um recurso para a gente poder investir dentro do que temos a necessidade, porque a Pai ela vive de recursos públicos e recursos com destino. Então assim o que nós estamos almejando com essa festa? Arrecadar para nós colocarmos cortina dentro da sala de aula que a gente quer equipar para iniciar em fevereiro, já num ambiente diferenciado para nossas crianças. As janelas elas são realmente postas diretamente ao sol, então a gente está se preocupando com cortinas que tenha blackout, para já dar uma, um pouco mais de conforto. Então é um investimento que ele passa dos 45 mil só de cortina. Esse não é o único objetivo da instituição, que tem outro desafio: a instalação de ares condicionados. Aí a arrecadação será ainda maior, mas o desafio foi aceito e toda ajuda é bem-vinda. Então é um desafio grande, porque os nossos alunos precisam ter um acolhimento, ter um ambiente aconchegante, tanto os nossos alunos quanto os nossos professores. Então esse desafio é um pouco maior, mas também está no nosso radar, a gente está atrás de verbas para a gente poder climatizar e trazer esse conforto para todos.